Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência. Peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, anjo da minha guarda, intercedei por mim. Estamos já a chegar ao fim da primeira semana da Quaresma. Está já uma semana completa e podemos, desde já, também confiar a Jesus todos os bens que nos tem dado ao longo desta semana que passou e renovar os propósitos de Quaresma. Hoje, que é sábado e que normalmente na vida da Igreja dedicamos uma atenção maior, uma devoção, se calhar um bocadinho mais intensa, a Nossa Senhora no dia de sábado. E neste sábado de Quaresma queremos, com o Evangelho que tu, Jesus, hoje nos dás, falando-nos de forma exigente sobre amar o próximo, amar o inimigo, rezar pelos que perseguem. Assim também nós hoje queremos nos unir à Nossa Senhora, ao seu silêncio e à dor de Nossa Senhora. Queremos ter muita devoção ao longo desta quaresma, querida mãe, a ti e às dores com que tu passaste na paixão. Se a paixão é caminho para a ressurreição, para a Páscoa, também nós queremos viver unidos a ti, no silêncio que tu vivias e na dor que tu vivias, porque sabemos bem que as chagas que estavam espalhadas pelo teu corpo, Jesus, também estavam todas reunidas no coração de Maria. E por isso também nós nos queremos ser muito com Maria corredentores, participar da redenção, sermos nós também instrumentos de Deus da redenção. Não só desejarmos a nossa, mas procurarmos também a dos outros. E não há dúvida de que a tua dor, querida mãe, foi incalculável. O teu sofrimento foi superior ao sofrimento que nós experimentamos em qualquer momento da nossa vida. E neste momento da nossa história, há tantos que sofrem com esta guerra da Rússia, da Ucrânia. Seja nestes países, seja também noutros, as suas famílias espalhadas, muitas entre nós aqui em Portugal. E por isso também elas neste momento se unem à dor de Jesus na cruz, como Maria estava unida à cruz, ela própria a viver a dor de mãe, a dor de coração de mãe. Por isso, querida mãe, hoje que vemos o teu filho dilacerado pela flagelação, gozado pelos soldados, injuriado, a ouvir os gritos de morte, pregado na cruz como um malfeitor, também nós confiamos, unindo à tua dor que salva estes que sofrem na guerra da Ucrânia, na guerra da Rússia. E é muito atual isto de amar os inimigos. Que difícil que será para aqueles que sofrem, as vítimas desta guerra, nomeadamente os ucranianos, que difícil que será perdoar aqueles que mataram familiares, aqueles que lhes destruíram casa, aqueles que lhes roubaram a sua paz, que lhes tiraram tudo, mas que certamente não te tiraram a ti, Jesus, porque ninguém nos pode tirar o teu amor. E por isso, aqui confiamos neste momento doloroso também à Nossa Senhora das Dores. Olha por estes teus filhos e olha por nós também, que certamente nas nossas terras começamos a receber refugiados, para que saibamos também acolhê-los. Toda a paixão de Jesus também feriu a alma de Nossa Senhora.
Mas não há dúvida de que o ponto mais alto da dor foi quando Nossa Senhora recebeu nos seus braços o corpo desfalecido de Jesus e quando o viu depositado no sepulcro. Querida mãe, tu passaste pelas dores mais inimagináveis, não conseguimos imaginar quanta dor foi aquele momento para ti. Que nós também nos saibamos unir contigo à paixão do teu filho para tirarmos frutos de ressurreição, tirarmos frutos de vida eterna. Ajuda-nos hoje aquilo que aparentemente às vezes nos leva ao queixume, aquilo que nos pode levar a desanimar, aquilo que nos pode levar a reclamar as dores que temos. Ajuda-nos a colocá-las todas com o coração na cruz, unidos a Jesus, unidos à salvação, unidos àquele que deu a vida por nosso amor. Querida mãe, tu és Rainha da Paz. Traz, mesmo no nosso sofrimento, traz-nos a paz. Traz a paz aos nossos corações. És tu, Rainha da Paz e Mãe da Esperança. Por isso, também a ti confiamos as nossas dores pessoais. Também a ti confiamos as dores daqueles que mais sofrem neste momento da guerra. Na esperança da vida eterna. Na esperança também de que esta guerra acabe o quanto antes. Mãe, intercede por nós. Estamos a precisar. Estamos a precisar neste momento de dor, da tua consolação e da esperança que nos trazes do teu filho Jesus. Ajuda-nos. Nossa Senhora, que sofreu em silêncio, em paz e com amor, é dela que nós queremos hoje aprender a também viver a nossa dor, o nosso sofrimento. Que vivamos também num silêncio entregue a Deus. Que vivamos também em paz interior, mesmo nas maiores dificuldades, certos de que unidos a Jesus, que ninguém nos pode tirar, também assim faremos nós um caminho para a Páscoa. Ao fim desta semana de Quaresma, queremos pedir-te incessantemente, Jesus, que nos dês a graça da salvação. Ajuda-nos a ver como é que nos temos também comportado diante da cruz que tu nos ofereces. Querida mãe, ajuda-nos também a sabermos aprender de ti, a viver o Calvário, mesmo nas lágrimas, mesmo na dor. Ajuda-nos sempre a não vacilar no amor e na esperança. Rainha da Paz, Mãe da Esperança, intercede por nós que recorremos a vós. Dou-te graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicaste nesta meditação. Peço-te ajuda para os pôr em prática. Minha Mãe Imaculada, Rainha da Paz, Mãe da Esperança, São José, meu Pai e Senhor, anjo da minha guarda, intercedei por mim.